A explosão quase pegou a gente. O que aconteceu? Onda de choque. Sorte não ter morrido. Melhor pegar o tanque. Só porque você é bom no tiro, não quer dizer que é bom de briga, entendeu? Você que manda, Ares. Ares, o que você achou dessa gracinha? Caramba, mas esse troço é barulhento, hein? Isso aqui é mais seguro do que a pele. Aliás, comista, lá estão rodando. Vamos nos juntar. O galera aqui, que bom te ver, lá. Igualmente, vamos avançar até a cidade. Vamos nessa, vigia seus setores e cumpram a nossa retaguarda. Rodando a rua, desligando. Rodando a rua, desligando.
Ação. Veículo inimigo abandonado.